Voltamos. Voltamos, já. E depois, minha irmã? E depois vamos fazer algum convite para as nossas amigas verem. Mas ainda não vamos brincar muito. As alegrias não são muitas ainda. Minha cunhada está muito, muito fresquinha antes do nosso coração. Se calhar nunca vai ser esquecida. Mas a dor está forte ainda. Mas pronto, eu sei de onde ela estiver, que ela... Ela vai gostar, porque ela gostava muito disso. Não temos outro remédio, senão ir para a frente com a vida. Se a gente costumar dizer, a vida continua. Para os que ficam. Coitados é aqueles que morrem. É verdade. E ela nunca vai ser esquecida. Se há dia a dia, sempre no nosso juízo. Desculpe, meus amigos. Mas emociono-me muito quando falo o nome dela. Por isso ela não quis até, falar na altura que eu pedi a ela. Até já. Disso. Até já. Ok, minha irmã. Estás ok agora? Sim. Estás fazendo? O que é que se vai fazer? Eu ia fazer frita à peixe, barriguinhas bonitas. Pensava que tinha barriguinhas de alvacor. Sim. De queijo fresco. Pensava que tinha bastante. Sim. Mas não tive. De ser tão peixe bem, de alvacor bem, e tão bonito. Tão bom. Tão bonito, tão bom. E tão... De bem temperado, está cheirão. Chamo-se G, caraças. De onde é? Nojante. E. Tenho as batatas ali ao lume a cozer. Vou fazer muito vilão. Pois. E tenhamos já cozidos. Já tenhamos cozidos, que a minha irmã vai descascar. Uhum. Ela que sabe descascar aquilo. Para entrar muita casca. Minha gente, eu quando falo com a minha irmã assim. Sempre na brincadeira. Deixa. É sempre brincando. Já sabe quando a gente se fala a brincar? Enquanto eu liguei com ela para as pimentas, era para evitar o serviço, porque ela, uma vez eu vi o sofrimento dela na bermuda por causa das mãos que talvez lhe deram, e o meu coração talvez tudo espatifado que estava. E eu fiz aquele vídeo, mas foi aquilo foi, da maneira que ela foi me picando, daqui eu fui respondendo. Já se sabe que sim. Muito, muito debaixo da brincadeira. A gente nem sai a nada. Ah, porque... O que sai da boca é esse mesmo. Isso mesmo. Pronto, eu sou assim, um bocadinho explosiva, mesmo que seja brincando. Mas há tudo para se rir. Já se só. Mas houve uma seguidora que fez um comentário que eu não gostei muito. Está aqui no canal. Está aqui no vídeo das pimentas. Das pimentas. E agora, a minha irmã disse mais também, e eu também não fiquei nada contente. Que é assim, fala. Essa senhora não me conhece. Pois? De maneira nenhuma. Eu sou uma pessoa que a minha família está sempre em primeiro lugar. Yeah. Eu estou olhando bem. Tá. A minha família está sempre em primeiro lugar. Sou capaz de me deitar no chão a passarem por cima. Eu fico para trás, mas a minha família não. Ah, porque essa senhora disse que para a minha irmã não dá trela àquilo que eu digo, porque quer ser superior a ela. Ela não conhece a gente. A não ser que se a senhora se sente superior a alguém, mas é não. Pois. Cada um no seu lugar. Oh, yeah. Minha irmã já ensinou muita gente a trabalhar, a fazer comidas. É uma grande cozinheira, trabalha muito bem, mas eu não fico nada atrás. Já sabe que não. Só que eu não faço vídeos. Yeah. Por isso é que eu não sou famosa. Até não me achas rainha. Mas superior a ela, eu nunca vou me sentir. Já nada. Sabe. Tudo o que eu digo, o que eu falo, o que brincamos, é para brincar. Porque eu sei que ela é tudo sem valor. Ela é tudo sem, eu tenho um mês. Mas irmãos, há sempre gente que o desmancha para dizer. É. Tem sempre alguma pessoa que o desmancha para dizer. Ela podia fazer um comentário que muita gente fez aí, quase todos. Darem razão ao meu irmão de fazer as pimentas, porque gosta, porque é sempre melhor, porque ela está habituada, gosta de fazer aquele trabalho. Não, Mara, não deixes para ela a tua irmã, porque ela quer ser superior a ti. Oh, eu não faço causa disso. Como é que ela quer ser superior? Eu não sou superior a ninguém. Ninguém eu já te disse, isso não se faz caso. Cada um que se vê luz. Já se sabe. É só o que eu digo.
Oh, yeah. Não, isso não, isso senhora, não se dá tralha. Essa senhora que... A sobrebloquear. Não devia de... Se eu tivesse bloqueado, e bloqueava. Ora, assim já não tinha não, mais comentário a fazer. Tem que bloquear porque o canal lá mesmo. A gente faz tanto vídeo, estamos tantos seguidores, nunca ninguém nos ofendeu. Não. Agora, isso eu não gostei. Já sou que não, nem ia. Quando tu me disseste... Eu não gostei dessa conversa. Quando tu me disseste... Que não me sinto superior a minha irmã. Nem é assim. Minha irmã estou sem valor e eu tenho um médico. Ah, sim. Eu faço comida aqui todos os dias para 100 e tal pessoas. Fez. Yeah. Eu também tenho valor. Então não sei. Mas eu não me sinto superior. A esses cozinheiros estão nos restaurantes, já que sobem melhor do que eu. Passou? A cada um há que me dar. Isso deixa-se da mão porque é assim. Quem quiser ver o comentário está aqui. Isso. Não, para ela gostar muito, muito, muito da minha irmã. Para ofender os outros. Já se só. Não, nunca, nunca tive um comentário, desde que a gente faz vídeos, nunca se teve um comentário assim. Eu fico ofendida, porque é uma coisa que eu não tenho. Nem sinto, nem sou a pessoa para isso. Se a senhora me conhecesse, que havia de ver, ou que me vai aquecer. Fez. Deixa-se lembrar. É só isso, minha gente. É só. Mas eu escrevi à senhora com muita delicadeza e ainda pedi desculpa daquilo que eu disse lá no comentário. Mas eu quero dizer às minhas seguidoras que essa senhora acho que não estava boa de juízo. Com certeza. Isso deixa-se lembrar porque é assim. É... Não, mas fez-me um mal. Era 1 hora de manhã quando eu vi esse comentário. Ah, porque a gente saímos um. E eu gostei de pegar-me zoom. Ah, isso nunca se deixa coisas dessas, como é? É fatiar a gente. Isso dá-se desprezo. Ah, sou. Era seu nome da senhora? Não sou. Não dizer. É parece que a Saulina. Toda juntinha. Saulina. Também já me lembro porque vi. Mas eu depois logo também vi-me. É de comentar. Não, estás a comentar mais nada porque já comentei e já vi isso aqui. Pronto, ok. Eu vou dizer mais neira, faz mais pesada do que é. Ah, é? Sim mesmo. Eu falo com mais calma. Eu não era assim, mas agora isso. Eu falo com mais calma e já disse o que queria dizer. Pronto. A senhora, outra vez, tenha mais cuidado nas conversas. Pois. Sou. Ah, mas os comentários, às vezes eu cuidado, os comentários não entrem mais para dar. Chame para aí. Olha, aqui vai fazer um mundo de vilão. Já mostramos e depois. Quando a gente faz peixe. Mas eu sei que gosto sempre de ver. E está chegando muito seguido os dia a dia. Então, eu gosto de mostrar. Quando não vem de uma vez, vem de outra. Aqui a gente está muito vidão, aqui já as batatinhas a fazer. Tu não disseste, estás fazendo isso para onde é que a gente vai outra vez? Não preciso, tira essas batatas daí e esses dois pacotes de batata. Já estava a pisar outra vez, a semana passada, mas já não foi. Fez. Fala para fora. Então a gente vai hoje para acabar o verão. Yeah. E gostamos muito, não é? A gente vai outra vez. Gostamos muito. Já fiz arroz doce logo da manhã. Passa-se um bocadinho de... Yeah, estamos ali à fresquinha. E tenho o pãozinho caseiro que acabei de atender daqui a pouco. Pimenta da terra. O que é? Ah, malta de pimentão. Está bem bom com a água. Bem branco. E está só água. É caseiro. É. Pouco de branco. Melhor misturado em água. Desse próximo. Dá para fazer esse trabalho, esse já expressão. Ah, já se for. E sabes tanto quantidade que ela está fazendo porque é para mim de peixe. O que é que tu colherá? Mata preto. Não, está mais
agora deixa-se ferver um pouco. Pronto, o molho vilão está pronto. Ok. Quando o pão. Mais duas com mais três, fica a almoça jantar alto. Está molinha essa almoça, não sabe? Está molinha. Está bom, a molinha está escura. Isto é mesmo. Isto é mesmo. Sim, puxar para mim. Aquele meio super está assim, nada. Aquele meio super. É esse tomate tão seco. Passou o pivete, será? Esse pão bem tendido. Esse pão bem tendido. Não me deves esperar, querido. Ele está sendo outra pessoa ali, está na minha vida. Vai atender. Não. Como é? Estou mal para aqui. Deixa-me ver. Não mexes. Ah, mulher, vamos espelhar. Bom dia. Onde é que caixa? Por que é que não queres que mexa? Ah, o iPad está aí, bola melhor. Essa. Chega-te mais um bocadinho para lá. Se não aparecer, não faz mal. Ah, é só vi. Já só. Não sei. Não estou passando a dia agora. Não estou. O que é que fizeste? Cheguei um bocadinho. Estou a aparecer. Sim. Yes, estou. Gostei de... Como é que é que será o Zé? Gostaste? Gostei muito. Aquela sopa da pedra. Ai, tão bom. Eu adoro aquela sopa. Sopa da pedra. Dava ali tanta coisa. Os dois que é como sério, não foi? Uhum. Eu gosto muito da orelha de tudo. Eu gosto de tudo o que lá dá ali. Uma super consome. Muito bem feita. Aqui é a esquerda, só veja me dizer pão. Estás a ver o vaste? Não. Hã? Estou fazendo o meu serviço. Ah, não, senhora. Sabe que está sexy. Já lá fazemos. Vou ter pãozinho, tudo. Direito. Né? Tudo direito. Já só. Grande, bem. Estás mal de vida assim.
Espera aí, quantos fatos? 10. O que eu fiz? Estas são 3 quilos. Sarinha, são muita gente, não é? Ainda pode estar desgosto. Hã? Desgosto, ainda pode ter de sorte. Mas é só. Não tem um pouco mal de seco. Quando vai mal de seco, não é? Já perdi. Não está cheio, mas já está. Está aí, acaso para não um pouco de mal de seco. Mas o meio não é de marmita, de. Não é da conservação do meio de seco. Não é preciso. Não é legal. Oi, é. Não te preocupes. Sabes que passou de um mês a gosto de comer com mal de seco? Fica subindo. Ah, meu Deus, de um, sem pão de trigo. Mas não é porque mais feio. Hã? E tudo chegou assim de feio. Acho que está a funcionar. É gosto. Estás a falar nada? Hã? Ah, como as uma de aí. Consola. Eu dou por que tem. E não, tu gostas e tu o pepino que tu quiseres. Já sou sai. Não é muito salada, mas já que de fazer massa ainda, tem batata, tem almas. Já sou que a minha filha nem queria ver salada. Mas com o peixinho é sabido. Vou preparar aqui o azeite. Antes que esqueça. O azeite e vinho. Faz com cebites. Para a rodinha que é sabido. Mais a coisinha pronto. Ah, essa é a minha história. Agora que estou a mozar a tonta que fiz para mim, lá está. Faz com isso, não? No fundo, ou não? Ah, porque tem que mudar menos aí. E Deus? Aqui mais Deus. Para não deitar isso, eu vou te virar. Os últimos dois são de tamanho, não é? Tenho a medida, mesmo para massa. Ah, santo, nunca fica, tudo me para mim. Sobre quem é que tu sois? É meu pai. Foi ele. Eu também não tinha medida, fiz o meu tom grande e tudo bem. Está certo. Não, não está certo. Só eu seis, antes não. Pois é. Ele fez o meu tom pequenino e tudo tão grande, não é? Pois. Eu faço um pão e a eu não sei grande demais. Se tiver com as comidas demais. O calha tem pescoço. Está e está aqui mais dois, os mais pequeninos. Mais pequeninos. Está a filha aqui, está a brita que está a medir no branco. Está a cozinhar. A gente falou que eu tenho a fonte de nota. Graças.
isto um já é dito para levar as batatas. Já se sabe, tá aqui. Ainda não vou fazer a massa, a narfacê. Ah, me disse. Eu fiz o peixe. Por isso, estás? Das ideias. Ainda estás que eu fiz o peixe. Ah, mas eu... Se não comer bem dia com o meu... Mas eu estava nem muito a repelhar, não. Ai, não, pois. Nem sei qual é a tua ideia. Pois é. O comer não interessa, mas vamos perder a pesquinha. Amanhã vai num... É, cara, essa fé. Ah, é isso mesmo. A mesma como aqui. Isso não para zero. Aí é pó, não anda aqui via para zero. É. Não queres desligar um bocadinho agora? Não, queres que eu desligue? Desliga outra vez. Hã? Desliga, desliga. Estamos com os clipes muito prontos para depois saber dizer. Onde é que estás as naves? É aqui. Estou a gostar, não? Está a lua. Hã? Tem essa lua pequenina ali, tá? De onde é? Naquele peixe. Ah, estás cortada. Já sei. Onde agora está aqui, acho que estava. Que estava tudo. Aparecendo. Have you been to Gloucester's Azorian Restaurant and Bar? See why the family-owned Azorian has been the North Shore's favorite Portuguese restaurant for nearly 20 years. Azorian's menu has something for everyone. Chef Manny plates amazing cataplanas and tapas, along with seafood straight from Gloucester's docks. They evolve your bar favorites too, from burgers and pizzas to soups and sandwiches, all with Azorian flair. Enjoy international wines, local beers and refreshing cocktails, daily lunch and dinner specials, and always the catch of the day. Sit with your family, inside or on the patio, or watch the game with friends at the bar. There's even a private function room that's great for any occasion. See why the locals love the Azorian. Who's in the mood for Portuguese food? Bring your appetite to the end of Route 128 in America's oldest seaport. The Azorian, open every day at 133 Washington Street, Gloucester. See the full menu and make your reservation at azorianrestaurant.com or call 978-283-5500. Se a gente vê que deve ser. Não é? Estavas a pensar que somos todos. Deixa eu. É que se que apareces, que essas pessoas te vejam que deve ser. Agora me estás cheio de idosos frios. Somos antes todos os dias que tem que nos devir. Hã? Elas estão me vendo todos os dias que tem que nos devir. Quem é que diz? Quem é que diz que elas estão de frente?
Quem é que podia parar sem a panela, os tochos, tu não apareces com as outras mãozinhas? Tu apareces, devias fazer aquilo de outra maneira. Para tu apareces às suas mãozinhas e as panelas, mais nada. Não sei fazer de defeito, sim. Não sabes fazer, vê se posso dizer que dá para ser. Eu digo, eu quando eu vejo os ritmos, essa mulher não faz isso, essa mulher para ser. A sua voz. Há que se aparecer nem, não é para a frigideira ou a banana. Como é que diz? Se puser para ver né? Não, para vai ficar mesmo longe. Ei, tu pões a mão de gente a aparecer? É, mas já fica tão longe para verem as coisas bem fortes. Ou na frigideira, ou na panela. Ora, amor. Tenho que arranjar a ideia. São bons. Yes. É no tempo de vontade. Não. Hã? Eu li o jornal. Tenho que falar pela casa. Já vais buscar. Assim na frente. E lá assim, vais buscar, sabe, o desfazente. Vários bolinhos. Então tinha cozido? Não. Há muito trabalho. Sempre para bolinhos. Há com a pimenta. Há pimenta de milho, ela fez a pimenta. E agora é pão de milho. Agora é pão de milho, ela quer fazer pão de milho. Há de pedir para que quiser. É cara, há cara, invita um serviço para ela. E ela. Ainda fico contente, dá mais corrida. Ainda fico contente, ainda critico. Está a pé, é só as costas. A gente sempre se sabe o que é. Se vir alguma casquinha, tira, que é na mofana. Não, casquinha, peia aqui. Sabes que serramos o ninho. São bons, meus senhores. São bons. Eu gosto muito do ninho, tem também pronto. Ah, querida, mas é a pão de colha. Estou feita as matrocas. Matrocas, isso é no saco da Páscoa? As matrocas com o saco estão andava pelas ruas e as outras. Não! Cara, é o que se vê que não sabes nada. Não, matroca. É, à frente da posição de senhores. É. É. Que eles revolvem aqui. Clac, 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 clac. Ah, é melhor, também já cheguei a ver. Mas o que é que tive visto agora? Ou era para irem de condição. Uma mulher outra. É, é verdade. Ah, esta mulher está boa. É, isso não presta. Desculpa-lhe. Ah, a mulher está boa. Não presta. Já estou com a de cana. Oh, eu não estou com a minha nhoma. Deixa isso não presta. Ok. Eu vou guardar isso em ti para comer. Oh, podes dizer. Oh, põe ali, vais ver comer. Se não está, não precisa. Esse, acho que a mulher vê. Se não está, estou com a de cana. E esse? Vamos lá ver, é muito top de milho. Deixa-me ver esse. Ah, não precisa. A mulher. Ah, esse não precisa. Qual é que não precisa? Esse que disse, estava a tocar de cama. Deixa isso assim de cedo. Deixa-me ver. Esse não está cedo. Não. De onde está a dinhar aqui? Não quer? Yes. Eu não quero. Yes. Eu não quero. Mas vejo que não está a tocar de cama. De onde está a aqui? Vocês querem ver a fugir? Ah! Ainda se fosse assim, olha lá! Tadã! Ah, muito elegante! Vamos fazer um dance! Oh! Esse! Qual é? Ah, esse que está aqui, mas aquele não é? Então era aquele! Já só! Não te virava essa bagunça. Eu vou preparar o peixe. Eu tenho que mexer com as mãos, senão da cadeia. Ele é uma coisa.
Esse fogo estava na freezer, na freta. O processo. Mas por que é que de uma vez para a outra? Nunca me fica de uma vez para a outra dizer congelador em vez de freezer. Apagar. Está dando uma coisa para dizer. Acho que eu desdi. Agora não vem nada. Agora vem ficar o puxé. Minha irmã, vais tomar um achau agora, um disso. Ah, já tem vindo para o quê? Está quase pronto, não é? Está quase pronto. Está quase pronto. Sim, agora é a massinha de três, não é? Ah, bom. O pãozinho está cozendo. Eu estou a ver se está bom. Pois. O pãozinho já está no fim. Isso, esse peixe, está aqui muita barriguinha. Agora, é preciso saber quem tiver a barriga grande, não com barriga de frango. Pois é, já estás dando a saber que ainda posso comer um bocadinho de barriga daí. Não. Vai crescer. Que a minha é grande. A minha está bom, Esse é que totalmente da família que gosta. Eu dispenso o meu caminhão. Eu dispenso o meu caminhão, é com qualquer qualidade de peixe. Não se foi pela dela. Sabes que eu dispenso, eu gosto muito de peixe. Meu prato favorito é peixe. Mas eu concordo com qualquer qualidade de peixe. Peixe que esteja cozido, não gosto de peixe cru. Se tivesse a cabecinha, era muito melhor. Hã? Estão cabecinhas aí? Não me digas. O que eu gosto de mostrar, que às vezes é igalha. Não, nem interessa. Oh. Isso é as galinhas. Yes, yes. As cabecinhas, eu amo uma galinha. Ai, tão bom. Não estão muito a cabeça. Mas Qualidade que vai a quantidade de cabeça que vai é a meia. Isso, tem menos para ti, ó. Está aqui essa. Este. É pãozinho de ti. Já sei, isso mesmo. Acho que são essas que estão. As outras já nem muito... E nem naquilo que é fogo. Deixa! Ora, não mentiras! Ai, que grande respeito! Ah, mulher, pelo menos que gosto de considerar, não é? Assim, ah, um com a galinha. Mas pronto, mas há preciso. É que se para. Será que vai comer? Ah, diga um pouco. Não. Minha querida cunhada também gostava muito da cabecinha, das galinhas. A ver comer para o Natal. Não é a minha irmã. Eu não sei para onde, estava de fonte de onde. Ah, sabe que sim, eu também. Ah, é. Eu tirava da minha boca. Yeah. Para dar a vocês. Ah, verdade ou mentira? Ah, verdade. Por isso é o que eu digo. Eu fico sempre em segundo lugar. Só penso nos que me rodeiam. É verdade. É verdade. Tem que ficar bem claro. O que é isso agora? Ah, querido, eu estou a morrer com os meus olhos. Para evitar os cuspidos de peixe. Vira para mim. Ah, oh, fica-te bem. Fica. Mas eu não vou dormir. E estás vendo bem esse peixe? É? Estás vendo bem, se está frito. Não tem que ver, não é? Já estou.
Então não vai dar certo. A escola tem explosão. É. Um ele tirou a fogo. Ele tirou a fogo. Não, tá. Tá, disse a tua barriga, jura que tem. E como é que disseste que não tinha muitas? Para ver se não comi as barrigas. Vitor, não vai ver. Para ver se eu não comi as barrigas. Está quase pronto de cheio. Está só. Estás a me esperar. Estás a me esperar. Não, de vilão por cima de peixe. Irmã, eu vou te fazer uma pergunta. Eu estive lavando esses garfos grandes. Está aqui um condente torto. Tu é que fizeste isso de propósito ou foi para alguma razão? Hã? E a vida? Para quê? Eu fiz vitunda. A minha curiosidade. Eu disse, mas está aqui um dentinho. Isso está tão forte. Como é que... Que história é isso? Se é que não precisas de nada. Pois é. A massinha está quase pronta para acompanhar o peixe. Vou te ajudar com o cu. Agora deixa. Agora pronto, não é? Já para nada. Não, não é para caber. Tá, isso vai ainda inchar. Tá bom. Tá bom. Cá estamos. Cá estamos. Ok. Parava. Eu não sei qual é que está certo. Eu posso ser errada. Tu... tu achas que a minha sobera vestida? Que vestia é isso? A velhinha que está sempre a dar-me para casa. Ah. Quando chegavas à minha casa, tinhas frio emprestado. Yeah. Eu agora trouxe para aqui, não te disse que é assim. Para cá esquece. Já tinha visto tudo. A gente sabe dizer, ah, bom, mas para cá fazer o primeiro. Pois, como você veja, rapio. Para a entrada, uma ginginha. Bem fresquinha. Que é porrada, vocês conseguiram isso, é da porrada. Vocês deram-lhe de volta. Agora ainda se pode filmar à vontade, que não tem música nenhuma. Mas daqui a bocado, essas pessoas que estão por aqui também, elas trazem sempre música. Não se pode filmar nada de jeito. É mulher, o que estás a fazer? Olha cá, o coisinho. Está a ver? Grita! Uma pá. Quer dizer, tu tocas e cantas outra. Um pouco risco. Falta-me um prato. Está só a boca a minha mãe. Por causa disso, não há problema. Tem um tiro na coisa X, cá cedo que vem. E é que você te riscou no fim desse tabuleiro? É isso, arrisco. Já não quero saber. Olha lá. Amor, até de manhã. As tuas lutas são fixas. Sim. Queria cozer pão de milho, não quiser. Já sabe. Mas para vós. Está o quê? Isso não é para ser fresco. Ah, eu comprei esta semana, eu falei só. Estava duro. Eu também comprei. Estava. Eu sou gato. Ah, eu estou duro. E como é que ponta? Aquelas cornes estão. Ela diz que ponta muito fofo. Não está com medo. É, mulher, mas esse pãozinho foi cozido agora, então que está fofo. Tu estás muito doido, a minha irmã, que isso que me dá. O que é? Se tu tens de ficar seco. Gosto de não.
Entrava. A Milena, tu tão gordaça, hein? Eu não sei, fiz isso, eu sei que meteu uma lenha e parava. Ah, sim, sim. Martim, tá bom. Salada, maçã, pãozinho de milho, pãozinho caseiro. Pãozinho de espinhas de Martim, mulher. Batatas. Aqui está mais um bolo de ananás, ó, da nossa amiga. Mas essa é diferente. Essa é a cenoura e ananás. Essa é a cenoura e ananás. E por fora tem aqueles Filadélfia, né? Com manteiga. Com manteiga. E bocadinhos de ananás. Bocadinhos de ananás, baunilha. Parece ser muito bom também. Para cortar, teve. O meu arroz doce, até pele ainda quente. Ele subiu, a canela está toda melada. Mas é bom assim, para gostar da canela. Ah, o bolo por dentro, ele é tudo apesinado, muito bom. O que é que vocês vierem fazer? Diga-me. Nós viemos de propósito da Ralva conhecer a Dona Glória e a Senhora Leonor. Ah. Eu tenho muito prazer de conhecer a Senhora Glória e a Senhora Leonor. E devemos estudar muito. E agora estão comendo o arroz doce que eu fiz. E o bolo que a nossa amiga Elizabeth. O bolo de ananás são bons. Esse é outro, mas também muito bom. Maravilha, obrigada. Ai, antes de mim que fica para a história. Que engraçado. Muito bom, muito obrigado. Nada, nada. Uma delícia. O arroz está uma delícia e o bolo. É pedir a senhora Leonor. Uma delícia. Bem bom, bem bom. Ai, credo, grandes dentadas que eu estou levando aqui. Tu estás também? Sim. Ah. Não. Deve ser mais. Não estás levando dentadas? Não. Então o que é? Não há dançadas, não é? Como tu dizes? Então, deve ser o vento, a vantão da terra. Ah, isso é mosquitos. Acho que é uma mosca pequenina. Deve ser muito miudinha. Ok, é uma mosca. Mosca miudinha. Caramba, mas que dançadas são essas? Há porque a gente torce as pernas em choque. A gente já só quer. É, mulher, tu dizes que não há dançadas. Afogadas. E uma afogada não é dentada? Não. Porque já que não é? Ai, a ver, não vai ter problema. Porque é? Mas agora, olha, leva as dentadas do coisa, diz que não é dentadas. É só a impressão de um mosquinha que está aqui.